Essa é a parte 2 da Idade Média. Vamos lá. Esqueci de falar também sobre o Império Mongol, o Império Tamu... é, o Império Mongol, em que Genghis Khan, né, o Tamujin, o nome verdadeiro dele, né, teria formado o Império Mongol. Ele, o Tamujin ou Genghis Khan, nasceu no século XII. né? A naquela época era formada por tribos nômades viviam em yurts, hoje os mongóis constroem né, esses yurts com lona e plástico, tipo, como se fossem tendas. Eles têm, claro, cidades modernas, tudo, né, hoje em dia, mas naquela época eles viviam assim. E ele expandiam o império, né, acabou unindo as tribos mongóis e um exemplo de povos que eu esqueci também de mencionar né dos povos indo-europeus ou arianos são os além dos gregos antigos né temos os indianos e os antigos celtas como se fossem os, os são como os nativos da Europa né Os povos nativos os índios né temos os índios na Europa e além disso o império mongol né se expandiu né o lá, o pai dele lá morreu lá envenenado com uma... com leite, né? Deram uma com boca de leite lá pro pai dele, ele morreu envenenado. Ele ficou escravo lá, ficou preso durante 10 anos, depois ele se tornou lá o Gengis Khan era um título real deles. Ele expandiu, né? Ele conquistou toda a China. Boa parte lá, toda. toda. teve a Pérsia lá teve a confusão lá do Império Krakorum, lá que os caras. Ah, os persas também são europeus. Então, mas voltando. Aí os persas mataram. o Império Kwa... Kwarasmin, né? Mataram um dos líderes, dos embaixadores persas, né? Os embaixadores mongóis. E aí Jesus Cantria, com retaliação, mandaram matar um milhão de persas. E, entre outras coisas podemos citar a fracassada invasão né do, do Japão né do, que é o Japão é um arquipélago com mais de 3 mil ilhas mas só quatro são, for, são obtidas por essas pessoas Hokkaido, Honshu e mais quatro mais duas quer dizer e, e como tinha que ser invasão do mar, né? Pelo mar. Eu acho que não eram muito bons marinheiros os mongóis. E os samurais... Se posicionaram... para proteger as costas marítimas do Japão. Eles acabaram sendo derrotados os mongóis. E isso ficou conhecido depois como kamikaze, né? Vento divino. Vamos então, citar a invenção da pólvora no século IX. É... O Zheng He, acho que eu já falei isso, o Zheng He, lá, aquela frota enorme de juncos, finalzinho da Idade Média, a China. A China inventou os tipos móveis na Coreia lá. nem do, do navio Tartaruga, tinha uma espécie de carrinho lança-mísseis, uma espécie de carrinho de artilharia, né? Veja, Coreia. E... e Entre outras coisas, podemos citar né, no século IX, os quimistas chineses tentando descobrir o forma da imortalidade inventaram lá a pólvora, que depois ia ser usado para fogos de artifício. Também podemos citar o Marco Polo, né, que introduziu o um macarrão na, na Itália, vindo da China. O Gutenberg, que pegou tipo, os móveis da China e introduziu na Europa. É, podemos citar o um papel também, que é missão chinesa. Outra coisa interessante de falar que é, né, não só do, daquele lá do, do Dente de Alengueri, lá da Divina Comédia, lá dos né, escritos dele, né, mas como também do... que na Idade Média Europeia, né, pelo menos tinha boa parte, quase toda a Europa era, era baseada no sistema feudal, né, então, lá, mas na Idade Média, na Itália, era diferente, né? Lá era repúblicas, né? Se vai ser era eram Veneza, né? V Veneza e Gênova, né? Então você vê que era bem diferente a Itália, né? Península itálica, né? Ainda não era Itália. E a Alemanha ainda não era Alemanha, né? Toda aquela região Sacro Império, Romano-Germânico, que durou de 600. E 90... 600... 962 até 1806, quando Napoleão Bonaparte dissolveu o antigo Sacro Império Romano-Germânico e hum, colocou, mas isso é outro, outro vídeo, né, a Confederação do Reno, né, ele dissolveu. Né? Tem a invasão lá dos Magiares, que dariam depois a Hungria. É... Várias coisas, né, que não, não nos contam na escola, né. Um é, os países líderes lá das cruzadas O Ricardo Coração de Leão Na é, Idade Média data também a mais antiga Tratado né, Tratado de Portugal e Inglaterra Tratado né, de 1383 Que até hoje também interessante né? Um tratado mais antigo ainda Em vigor, né, em voga né, Hoje em dia e é basicamente isso é a parte 2, né? Que eu esqueci de mencionar no outro vídeo, né? Então é isso aí. Curtam, comentem e compartilhem. Falou, forte abraço.